Bom dia, galera. Saímos aqui do hotel. Agora vamos sentido a Arraial da Ajuda. Tem Arraial da Ajuda lá no Rio também, né? Não, é Arraial do Cabo. Arraial do Cabo? Aqui é Porto Seguro, galera. Estamos aqui, ó, sentido a balsa. Atravessar lá para Arraial da Ajuda. Bora que bora, hein?